Vixe! Vai, cara! Filma aqui 30 segundos, vou colocar na internet, na TV Oeste. As fotos, você manda também lá, é? É. Eu tentei abrir e não consegui, só dá aí. O TV Oeste. Pera aí, eu consigo que... abrir TV Oeste no YouTube, mas o outro não é. É pra família? É, família não, tem família não. Tem. Ele é sem futuro, agora ele sem futuro não tem não, sim não. Por quê? O Cláudio Moraes é raparigado. Ei! Boa, Valcão. Não tem chamada não. É mal, eu acho que não tem nada. Onde você vai ver na hora do jogo? Onde você vai ver na hora do jogo? Júnior, do nosso aí, qual você vai fazer, por favor? Peraí, professor.